Rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, seguinte, no vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente, por quê? Porque a maioria das pessoas aí no Brasil tem curiosidade para saber como é o Canadá, como é o lugar que a gente mora aqui, beleza? E seguinte, o Canadá é muito grande, tem muitas partes, umas que parecem mais como filmes, outras que parecem mais como até o próprio Brasil, assim, essa pegada mais casa e tal, mas tem outros lugares com a pegada mais de filme, mais árvore, mais aquelas casas parecidas do Harry Potter. E aí, a gente tá num bairro hoje que é Etobicoke, e a gente tá conhecendo hoje, beleza? É, Painho já veio aqui algumas vezes trabalhar na entrega de comida, que é no Delivery Food. E aí ele veio conhecendo e teve interesse em mostrar pra gente conhecer também um pouco desse bairro, que é um bairro muito bonito, as casas muito grandes. E aqui é muito massa, é isso, beleza? Então, manhã mesmo já trabalhou, né, manhã, aqui por aqui, por perto, sim, né, Etobicoke? E você achou muito lindo, né? É um ótimo bairro para quem está vindo para cá, para o Canadá, e quer sair um pouco, assim, do centro, daquele movimento. Aqui é um bairro muito bom mesmo, muito bom, as casas, ó, grandes. As ruas bem largas. Agora esse período agora que estamos no verão, teve a primavera, tudo arborizado. É muito bom mesmo. Bairro é lindo. E também ali tem um brasão de alguma coisa. É. Tá, que legal. Nível das casas aí, ó. É. Mostrando. E aí, pai, também é um lugar muito bonito, né, pra se morar aqui no Canadá, ó. Aí, aqui sim, justamente. Dá uma sensação muito boa, o pessoal. Parece comendo. Filme, né, ó? É. As casas, garagem, muito verde, né? Muito verde, galera. Olha isso aqui. Então, tipo assim, o vídeo de hoje vai ser um vídeo mais rápido, beleza? Vai ser um vídeo aí curtinho, mas só pra vocês terem uma ideia desse bairro, desse padrão das casas desse bairro, que é muito louca. Eu tô olhando aqui agora, tô ficando de cara, que parece aquelas casas de jogo, casa de filme, ó. Presta atenção, eu vou filmando aí pra vocês verem, ó. Olha o nível dessa casa aqui, ó. Olha que massa, imagina morar aqui nisso. Né, esse Stranger Things aí, ó, pra quem já assistiu as casas da série, ó. Muito louco, só falta agora a criançada aqui andando de bicicleta passar. Olha a arquitetura das casas, é uma arquitetura muito massa. Como aqui eles usam madeira pra construir as casas, eles conseguem ter uma facilidade pra esses tipos de design assim, ó. Olha a frente dessa, ó. E tipo assim, você vê aqui uma casa dessa, por exemplo. Você vê que tem uns tijolinhos, mas isso aqui é depois que coloca a madeira. Então essa casa aqui foi toda construída de madeira. Não, aqui foi toda construída de madeira e depois que ele vem com um acabamento de tijolo, assim e tal. Eu e Painho já trabalhamos na obra, a gente viu como é que funciona, né, Painho? Isso. A parte do brick, a parte da construção da carpintaria, da tape, do insulation, a gente sabe como é o processo de construir uma casa dessa para chegar nesse patamar. Então é muito massa, ó. Você pode o isolamento, né, do frio. Isso, né? Gente, olha esse pedacinho aí quando a gente chegou. Olha só essa take aí das casas, como ela é sem estar pronta. Só o esqueleto da casa, se liga aí. E é isso, para quem não sabe a casa como é, ó, quando ela tá só o esqueleto é assim, ó. E é isso. Vamos produzir. Meta 4 casas hoje, é, Felipe? E é isso. Vocês viram? Então assim, depois que vocês verem essas casas aí, é nisso aqui que ela se transforma, ó. Muito louco, muito massa. Muito top mesmo. Imagina um bairro desse à noite. Nossa, uma coisa que eu quero ver também amanhã aqui é o Halloween. Imagina num bairro desse aqui como é que as casas não ficam. Ficam muito decoradas. Aqui eles levam muito a sério. Natal. Aqui eles levam muito a sério essa parada de comemorar, decorar a casa. Então eles decoram toda a rua. Às vezes fecham ruas. Olha aqui essa aqui desse lado aqui, ó. Natal eles decoram árvores. Aparece muito esquilo. Olha isso. Que massa, né, Marcos? Né? Muito top. Olha isso, cara. É isso, bora dando uma caminhadinha aí, vamos conhecendo também aqui, vamos dar uma andada. A gente, quem não tá ligado, o vídeo passado pra gente prova no KIB, beleza? Aí a gente agora vai dar uma caminhadinha pra comida sair um pouquinho do bucho, ei, né, mãe? Gente, a comida sair um pouquinho do bucho. Pra gente ficar um pouquinho mais leve. Gente, é um vídeo secreto esse aqui, tá? A gente vai comprar uma dessas capas. Amém. É isso, mas eu vou fumar aqui um pedacinho pra vocês, ó. Aqui tá. O que, Max? O que? KIB tá fazendo efeito, quer cagar. Vou cagar. Só bora, gente. Que bairro bonito.
E esse clima tá muito bom. Ó, próximo ano, esse aqui é o meu bairro novo no Canadá. Mr. Beast 2.0. Comprei o bairro e comprei todo o Canadá. Ó, as pinhas típicas de filme, ó. Ó, aí os esquilinhos vêm aqui no, nesses pinheiros, nesses pinhão. A galera do sul chama isso de pinhão. E é? É. Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Não é isso a árvore de Natal da casa deles? Caraca! É a casa do Harry Potter. Ah, chaminé do Papai Noel. É mesmo? Caraca! Nossa, isso aqui lembra filme, viu? Que bairro, meu. Olha aí, mano. Uma casa dessa. Isso aqui lembra filme, viu? É isso. Olha isso. É isso, bora dar uma andada agora, fazer um videoclipezinho do bairro. E é nóis, então fica com o videoclipe em 3, 2, 1 e olha isso. Lago Lake, que é o Lake Shore, o lago do Canadá, central, e tá depois dessas árvores ali, ó. E é isso, tá ali o lago, o pessoal caminhando, gramadozinho verde pra pessoa sentar, comer, fazer um piquenique, muito massa. Aí galera, tamo aqui, ó, no Lago Lake, bem na nossa frente, ó, que massa, muito top, que louco. Oi, tá fundo. É, que massa, top, hein. Quem ganhou? Ah, eu cansei, isso não tá gordo.